Fala, povo de Pazáguas, tudo bem com vocês? Dia 11 do 11, Conferência Internacional de Aquarismo, a segunda. Vamos lá, anota na agenda e já deixa reservado. Vai ser um evento extremamente legal, muito bacana, com bastante palestrantes, com bastante responsabilidade e uma organização maravilhosa. Contamos com a presença de todos, hein? Dia 11 do 11. Não esqueçam. Até lá!